A felicidade que Deus dá, ninguém pode tirar. O amor que Deus dá, ninguém pode tirar. Portanto, vocês hoje recebem o selo da graça de Deus e com ele, todo o amor, toda a felicidade, toda a paciência e toda a graça de Deus. Maria José, Cristiano, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.